Assusta. Olha aqui, papá. Manda um beijo pra mamãe. Manda um beijo as duas. Tá gostando, Flávia, do passeio? Tá gostando, Pia? Onde você foi? Eu fui no centro. Na caverna. Você gostou da caverna? Uhum. Ah. E você lá? O Denis, nosso instrutor. Eu e a Fafá. O papai foi cagar no banheiro. O papai.